Agora o outro. Agora o outro ali, o outro já é complicado, né? Vai chegar como? Vai caindo, ó. Que? Caralho, o Sentry tá levando na jeba aqui, mano. Olha lá. Que porra é essa? Caralho, velho! Caralho, velho! Ah, não, velho! Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.